América vai pressionando, tentando chegar ao seu gol de empate. Limpada, golaço! Gol do América! Rodrigo Pimpão, que lindo gol! Tirou completamente o goleiro Magrão da jogada. Levou para a direita. Olha como ele consegue fazer essa bola sair completamente de Magrão. Toca na trave direita. Faz o levantamento. Para a velocidade arrancada, quem chega ali é o Anderson. Chegou primeiro na bola, na passagem para Rodrigo Pimpão. Saiu o goleiro, ele bateu! Gol! Rodrigo Pimpão, chegou o Anderson, ganhou na velocidade, parou, esperou ali a passagem por trás da defesa. O Rodrigo Pimpão fuzilou nessa, não deu para Luiz Carlos. Olha como fez a volta por trás da defesa. O Alex Alves não chegou e por esse ângulo você vê o detalhe do gol, os detalhes de mais um gol nesse jogo. De bola. Aí evitou a saída, na frente encontrou o Pimpão. Limpa na frente para chegar o América, o chute do Júnior Negão. Um pouquinho mais atrás é Antônio. Pimpão na trave. Aqui quase sai um gol também na cobrança de falta. Veja como tirou completamente da barreira. Lá veio aqui, na junção das duas traves. Você viu o baiano, o América vai ficar com 10. Olha o América, Rodrigo Pimpão brigou pela bola, bateu. Gol! É do América! Rodrigo Pimpão. Olha o lançamento. A defesa do Oeste tenta tirar. O zagueirão deu uma cochilada legal. O Rodrigo Pimpão chegou, brigou pela bola e concluiu. Pro fundo da rede, não deu pro goleiro Fernando Leal. Está empatado o jogo. Pressão do Asa. Olha o Rodrigo Pimpão. Na velocidade foi embora. Deu de um lado para pegar do outro. Bela jogada, vai chegar na linha de fundo. Rodrigo Pimpão derrubado, pênalti! Derrubado Rodrigo Pimpão entrando na grande área quando se preparava. Vem novamente o time do América. Aí o Mazinho protegeu. Esse é o Rodrigo Pimpão. Vem um chute por baixo. Gol do América. Rodrigo Pimpão. Vamos ver de novo. Sai o chute por baixo. O goleiro Paulo Rafael vinha saindo e a bola acabou indo no contrapé do goleiro Paulo Rafael. Veja aí de novo, no detalhe. Vem Mazinho, perna direita preparada, preferiu tocar de lado para Pimpão, bateu direto, mergulhou Ivan para uma grande defesa. Aí o Chiquinho Gaúcho, cruzamento, defesa linda, voltou. Do torcedor do Furacão, do Dragão, veja de novo do cruzamento, a linda defesa depois da cabeçada do Rodrigo Pimpão. Saiu da marcação do primeiro, perdeu a bola para o Daniel Amora. Olha a velocidade do Rodrigo Pimpão. Já olhou para o Júnior Negrão, passe para ele. Júnior Negrão dominou, tentou fazer o giro, tentou a bola de novo no Rodrigo Pimpão, nem. E o Oeste empata com o Bruno Nunes. Aqui chega Júnior Negrão, pode pintar mais um, driblou o goleiro. Bonita jogada, olha a bola do Raí. O desvio do Rodrigo Pimpão. E aí se atrapalhou, escorregou o Bruno Pires. Boa bola para Pimpão, deu de um lado para pegar no outro. Everton Luiz chegou e toma cartão vermelho, segundo amarelo. Vai chegar ao fundo, vai ser o cruzamento por baixo, olha a bola batida. Defesa sensacional de Leandro. Veja de novo, por baixo como bate bem na bola o Rodrigo Pimpão.
do Premier. Mais um jogo exclusivo para você. Vem Rodrigo Pimpão, traz o América para dentro da grande área. Ainda Rodrigo, levantamento, vem. Melhor para a defesa do América, arrancada de Vinícius, toque na frente. Posição legal de Rodrigo Pimpão. Cruzamento, Vinícius para fora! Quase fatal desse lance, Mário. Eu falava pouco, né? O Rodrigo Pimpão muito rápido, o Vinícius Pacheco é um jogador que tem muita qualidade no passe, ele deu e chegou um pouquinho atrasado no contrapé, na verdade errou o chute, né? Daniel. Pra Rodrigo Pimpão entrar na área, o chute, a bola vai entrando, vai dar trave. Olha só, o toque, a sobra pra ele. Tome lançamento, condição normal, Rodrigo Pimpão bateu pro gol e ela foi na rede do lado de fora. A bola, bateu no canto, gol do América, Rodrigo Pimpão, ele foi abrindo espaço e bateu para diminuir o placar em Arapiraca. Agora 2 para o Asa, 1 para o América, o Rodrigo Pimpão numa jogada pessoal, diminui o placar aqui no estádio municipal, 2-1. Que é feito para dentro da área, boa jogada do Pimpão, a pancada do cantinho, golaço, gol do América Mineiro, Pimpão, olha aí o torcedor comemorando o gol de empate, Pimpão, deu um drible de corpo sensacional na marcação, deixou para trás. O Michel e bateu tirando do alcance do goleiro Dida. É empatado o jogo no finalzinho. Olha só, dá a cavadinha, tira completamente. Usou o corpo, a inteligência, o toquinho para tirar a bola na posição certa para fuzilar no canto. Pimpão comemora o gol de empate. 1 América de Natal, 1 América Mineiro. Pimpão se apresenta lá na frente, o passe é para ele. Toque de calcanhar, chega bem o América! Lateral esquerdo se apresentou e fez um chute muito bonito. Lateral cobrado pelo time do América. Veja aí o boiadeiro. Aliás, era o Rodrigo Pimpão com a bola. Grande jogada do Pimpão. Passe mais atrás. Leandro Ferreira, perna esquerda na bola pela linha de fundo. Vem embora o Cicinho, o Guilherme tá ali dentro, o Cicinho inverte, olha a cabeçada do Pimpão, Rafael, voltou pro Pimpão, bateu! Golaço! Gol! É de Rodrigo Pimpão! É da Ponte Preta que faz o quinto em Campinas! Na primeira jogada ele cabeceou, o Rafael fez uma bela defesa, sobrou para ele, com plasticidade lá no alto, meteu firme o pé direito na bola. João Paulo,
ameaçou tocar, faz o passe para a velocidade do Rodrigo Pimpão. Chegou na área, tocou no canto, para fora. Ele bateu de pé direito, olha só, uma bola que teoricamente é mais para o esquerdo, né? Ele trocou a passada e deu um tapa de pé direito lá no canto esquerdo. E por aquele ângulo, deu para ver que o Rafael de leve tocou na bola, o Pimpão já estava saindo para festejar. Bola para o Pimpão. Renato Cajá passou para o Pimpão. Saiu o goleiro! Gol! É da Ponte, 44 minutos do segundo tempo. Rodrigo Pimpão, ele tira do Júlio César e a bola entra e entra muito, né? E a Ponte Preta faz 3-1 no Corinthians. Volta a jogada no Renato Cajá, se projeta o William Magrão, Cajá faz o toque! Gol! De Rodrigo Pimpão, é da Ponte Preta. O Cajá meteu essa bola, o Rodrigo Pimpão escondidinho ali apareceu entre os zagueiros do Linense e meteu a cabeça firme na bola. Leandrão tá de cabeça, tem a sombra! Gilson Kleiner comemora, o Pimpão mostra a camisa, Ponte Preta. Tenta apertar ali na marcação o Wellington, Renato se livra da falta, leva vantagem. Aí o toque do Pimpão, apoio do Wendel, achou bem o Henrique, o Roger, bela tabelinha para o Wendel. Foi para a linha de fundo, lá vem cruzamento, desvio do Pimpão. Não conseguiu pegar em cheio, mas a Ponte ainda tem a bola. Roger olhou lá para o meio da área, tentou, não achou o João Paulo, Pimpão! Gol da Ponte Preta! Rodrigo Pimpão! A jogada do Roger, ele procurou o João Paulo, uma furada espetacular e ela sobra para o Pimpão. Ele teve tempo de ajeitar e soltar a bomba de pé direito. A Ponte Preta transforma a vitória em goleada. Rodrigo Pimpão, 4 para a Ponte Preta, 1 para o Paulista. Maurício Noriega. Pimpão resolveu muito rápido o lance, né? Correia vai receber a pressão ali. Foi bem, hein? Que disposição. Foi bem para recuperar a bola o time da Ponte. Olha a arrancada, que boa jogada do Pimpão. Tocou para o Renato de frente. A batida foi bloqueada pelo Júnior Alves. Bola voltando para o Renato. Renato tem o Chaves ali passando do lado dele. Lá do outro lado tem o Guilherme. Ele preferiu aqui na esquerda para o Pimpão. Rodrigo dominou. Legal, vai para cima do Futilho. Olha só o Pimpão, que drible. Pé direito, vem a batida. Bola atravessa e vai embora. Mas que jogada, hein? Que drible do Pimpão. Olha de novo, ó. Dominou no peito, né? Aí tudo bem, segue o jogo. Ó, agora o drible, ó. Pisou na bola e de letra ali por trás, né? Bonita jogada do Pimpão. Sai errado ali o zagueiro, sobra da Ponte. A bola por dentro do Pimpão. Pimpão tocou para trás, pressão, gol da Ponte! O torcedor da Ponte vibra. Vou mostrar dele o comecinho do lance, ó. O Bruno, o zagueirão saiu errado. O Roger funcionou muito. Aí a...